E aí, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu quero tentar deixar o mais curto possível, porque vai ser uma maquiagem básica e rápida para vocês usarem no dia a dia. Pensada aí no pessoal que tá voltando às aulas, que vai trabalhar. Aquela make com pouquíssimos produtos que salva a gente já, que parece que a gente acordou daquele jeito, bonita, linda e maravilhosa. Então, só antes de começar o vídeo, se você é novo aqui no canal, já clica aqui no se inscrever, ativa o sininho das notificações para receber todos os próximos vídeos e vai me seguir nas minhas outras redes sociais depois para acompanhar todos os outros conteúdos que rolam por lá. Vou deixar os links aqui na descrição. Então, bora começar. Já lavei o meu rosto com sabonete facial. Agora eu vou hidratar com o hidratante da The Body Shop. Esse daqui é de algas marinhas. Ele é pra pele mista. E eu acho que, assim, dois passos importantes, pelo menos pra gente fazer aí no dia a dia, que é lavar bem o rosto, né? Deixa a pele bem limpinha e hidratar. Isso vai garantir que a pele vai ficar bonita ao longo do dia. Pra pele oleosa, vai evitar dar mais oleosidade, desde que você use produto, né? Pro seu tipo de pele. Hidratante oil free. E pra pele seca, vai deixar ela hidratadinha ao longo do dia também. Claro que tem vários outros passos de skincare que são super importantes aí pro dia a dia, mas na pressa, pelo menos, lavar e hidratar o rosto. E se você tiver também um protetor solar facial, passa também, que é super importante, independente se você vai ficar ao ar livre ou não, vai tomar sol ou não. A tela do computador, a luz, faz super mal pra nossa pele. Enquanto aqui tá absorvendo o hidratante, vou vir aqui com o gelzinho de sobrancelhas, que é da Bruna Tavares. Pode até usar uma máscara de cílios transparente. Isso aqui também seria super prático, porque daí você conseguiria usar, tipo, nos cílios também. E eu vou vir só penteando aqui minha sobrancelha para acertar ela. E essa é uma maquiagem que dá para fazer em qualquer lugar. No carro, quando tá atrasada, chega na empresa, faz lá no banheiro rapidão, só para realmente dar aquela coisa, tirar aquela cara de sono, né? Vou vir com um corretivo agora. Esse daqui é da Visela, corretivo vegano, cor número 2. Aplicar aqui embaixo dos olhos. Por isso que também é muito importante hidratar. Assim, o mínimo de produto que você passar não vai craquelar, não vai ficar muito marcado. Vou usar uma mini esponjinha para espalhar e venho dando batidinhas aqui. Olha bem pra cima. Ó, eu senti que aqui ainda ficou um pouquinho acinzentado. Eu vou vir só com mais um pouquinho de corretivo. Só um tiquinho assim. Aqui achei que ficou bom, mas tá dando diferença com a pálpebra, então vou aplicar um pouquinho aqui também. Esponjinha sempre dando batidinhas. Essas esponjinhas pequenininhas são super legais para ter na necessaire, na bolsa, porque ela não ocupa muito espaço e é muito prática também. Colocar aqui na espinha. Do ladinho também tem. Eu não sei como que tá ficando na câmera, mas pessoalmente eu senti que deu uma acinzentada legal aqui. Não sei o que aconteceu, usei o corretivo número 2, não era para ter acontecido isso. Então eu vim com um pouquinho de base, não ia usar base também, mas vou aplicar só um pouquinho da Nina Secrets, que é uma base mais levinha. Então ela também é muito bacana pra usar no dia a dia. E é uma base mais hidratante também. Então se você tem a pele oleosa, tem que dar uma seladinha depois. Eu vou aplicar só um pouquinho, porque eu achei que deu muita diferença mesmo com a cor da minha pele. Aí só assim, e dou umas espalhadinhas. Lembrando também que a gente tá usando máscara ainda, então quanto menos produto tiver nessa parte, melhor. Pode vir com um pouco de base só para não parecer, né, que passou só em cima, mas deixa mais levinho para não ficar muito oleoso, porque vai abafar, vai ficar fechado. Então, quanto menos, melhor. Máscara de cílios, vou usar de alongamento da Kandice Berenice. Passa bem aqui. Pro trabalho, acho que eu capricharia mais, tipo, dependendo do lugar também. Tem lugar até que dá pra usar, assim, mais a maquiagem, tipo, fazer umas coisas mais divertidas, delineados. Tipo, dependendo da loja, do lugar, eu acho que super combina. Mas pensando, assim, no prático e no básico, máscara de cílios. Um gatinho básico também, acho que até vira. Cadê meus cílios do começo, né? Não tem. Ai, gente, que bosta. Cadê meus cílios? Nossa, vai ficar um super diferente do outro, né? Fazer o quê? Vou aplicar só um tiquinho embaixo, só pra aparecer mesmo. Vou deixar secar a máscara pra depois dar uma ajeitadinha neles e ver se dá pra dar uma disfarçada nisso. Aí tô quase terminando já, vou vir só com um pouquinho de blush. Vou usar o BT Blush da Bruna, que é um blush cremoso, dá pra usar até mesmo com batom. Super prático também pro dia a dia, um produto dois em um. E eu vou aplicar só um tiquinho aqui, assim, ó. Pra dar aquele ar de saúde que o blush devolve aqui pra nossa pele, né? Deixar mais rosadinha. E como o foco tá mais mesmo nessa parte de cima, eu acho que o blush aqui dá uma diferença assim na maquiagem. E também a forma de aplicar
Aí vai do seu gosto, se você quiser até passar aqui em cima, fazer que você tá coradinha aí do sol, também não tem problema, pode passar. Mas olha como fica mais bonitinho esse rosadinho. Esse aqui é a cor vintage. Um rosa bem clarinho. Só que, ó, o negócio é pigmentado, então tem que tomar cuidado pra não ficar parecendo que levou uma chinelada na cara, que nem tá aqui agora. Se acontecer isso, espalha bem. Aí vem com um lado mais limpo, assim, da esponjinha, tirando o excesso. E já vai dando uma melhorada aqui. E aí, por último, nos lábios, dá pra deixar sem nada, dá pra passar um balme pra hidratar. Eu acho que isso também é muito importante quando a gente usa máscara, cuidar da nossa boca. Então, se você passa um balme que não seja muito melecado, dá tranquilamente pra ficar com ele por baixo da máscara e ainda vai estar ali hidratadinha a sua boca, vai estar cuidando dela. É, eu vou passar o BT Plump, porque eu não tenho nenhum balme super sequinho, o balme que eu tenho ele também é mais melecado. Então o Plump já vai dar também uma hidratada, vai dar uma aumentadinha na boca de leve. Esse daqui é a cor Angel, que é o rosinha. Aplica aqui. Tem também agora os novos BT Juicy Oils, né? Que é aquele óleo labial. Não sei como que ele fica pra usar com máscara. Mas também acho que é uma opção bem bacana aí pro dia a dia. E a maquiagem é só isso, super simples de fazer, bem basicona mesmo, mas olha como já deu uma mudada aqui em mim, sem precisar contornar, afinar alguma coisa, não. Só pra parecer mesmo que eu acordei desse jeito, bem linda, coradinha. É aquela maquiagem que a gente usa pra parecer que não tá com maquiagem, sabe? Bem básica mesmo. Se você quiser, pode selar a pele depois pra fazer ela durar mais, ou se você tem a pele oleosa pra mantê-la mais sequinha também, pode usar também sem a base, tranquilamente. Eu super usaria essa maquiagem só no corretivo, só que ele acabou ficando acinzentado e achei que tava muito estranho. Mas eu super usaria uma maquiagem básica só com corretivo também. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo curtinho e básico, que tenha ajudado vocês também. Se você gostou, não esquece de dar o like e de se inscrever aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.